2016, o município do Conceição de Abril tem aqui 4 empresas que fornecem merenda escolar para o município do Conceição de Abril. Só este ano, o valor desta merenda escolar do município do Conceição de Abril é R$ 1.915.973. Esse é o valor, quase R$ 2 milhões com merenda escolar para este ano em Conceição de Abril, e nossos filhos e filhas estão com falta de merenda escolar. É fato, então eu gostaria que os pares fiscalizassem também, e também, se possível, e até a prefeita, a secretária de educação, para ver o que é que está ocorrendo com a merenda escolar de Conceição de Abril, porque não é possível que nos contratos de 4 empresas. Tem aqui a Associação dos Agricultores, Produtores Agrícolas, tem uma Maria de Amparo, da Silva ME, tem M. Lopes Lima ME, e tem também J. Costa da Cunha e Companhia Limitada. Todas as 4 contratos para a merenda escolar e Conceição de Abril. Então não é justo que tenha alunos que tenham que retornar para casa ou ficar no colégio sem fazer as suas refeições. Então, é um caso muito grave que nós, vereadores, os reeleitos e os que não foram eleitos, tomar uma providência também. Porque as pessoas, mesmo eu não sendo eleito, mas eu tenho em mim que eu devo fiscalizar e também denunciar as coisas erradas que estão acontecendo no município. Independente de qualquer coisa, vou continuar sempre até dia 31. Como eu estou vereador, vou estar sempre aqui dedicado à comunidade e Conceição de Abril. Infelizmente eu não tive dinheiro para ganhar a eleição, não tive dinheiro para dar lares, aplicado, etc. A famílias e outras coisas mais que a gente, no decorrer do tempo, a gente vai conseguindo, né, ver que o poder monetário, que o dinheiro realmente que prevaleceu na eleição do prefeito deste ano. Então, eu quero continuar como fiscalizador e ver se nós possamos tomar alguma providência, que o ano letivo não terminou ainda no município de Conceição de Abril.